galerinha, tudo bem? Meu nome é Bruninha. Ganhei chocotone da minha amiga Ângela. E vou comer ele todo lá na casa da vovó. De multi chocolate. Molde chocolate. E tem um multi de fruta. Depois eu vou mostrar pra ele. Voltei. Tem o de três trufa. Tá bom, trufa, chabou, chocolate com avelã e multi. Multi, experimente. E eu vou comer o de multi. Tá bom, multi? Que ele é uma delícia. Eu nunca comi, mas experimentei na casa da minha amiga hoje. Na casa da minha amiga hoje.